passando uma pedra a 8 km da costa. Agora a água tá suja aqui, vai pra fora, hein? Olha a cor da água. Aí vai dar mais clara. Tô com uma de fundo e a boiada. Vou dar mais 3 km pra outra pedra mais fora ainda, que a água tá mais clara, daqui eu tô vendo. Se bate mais qualquer coisa, Deus abençoe logo cedo. Se aconteceu ali, você abriu a garateia. É peixe graúdo. Foi peixe de corte, meu irmão. Foi peixe de corte, cavala. Cavalo ou serra, mas eu creio que foi uma cavala que foi aca. Vamos novamente. Pelo menos hoje já bateu dois peixes. Peguei um, meu irmão. Tá sem bater peixe de curso. Vou chegar de outra pedra. E é bom de ser em cavala. Vamos ver se pega mais qualquer coisa. Cheira de sal, montada. A linha tá na água, Chico. Uma montada lá de fundo. É bem. Passei na pedra, segurou, mano. Cavalo ou serra? Ada! Em cima da pedra mesmo, você é cavalo, onda. Cavalo ou serra? Vamos ver se a gente pega. Na rapalada, Chico. Nessa solidão. Não tava dando peixe de curso, onda. Agora tá dando, tá vendo? Pescaria assim, tem que. É todo dia, o mamute, na graça de Deus. A boiada eu deixo dentro d'água. Será que é uma cavala, onda? Essa pedra é boa de serra de cavala. O negócio é embarcar, onda. E o mamute tem todo dia, tá meio maltratado, mas... qualquer coisa que vinha, bem-vinda, onda. Apareceu o brancão dele ali, mano. Se é verdadeiro pra toda a vida. É uma cavalinha, onda. Essa aqui tá largada não, onda. Mais uma. Deus abençoou. Vamos dar uma volta, montada, sem muita conversa. Pra mim era graúda porque pegou pelo meio, mano. É bem. Aí. Tá de bom tamanho. Vai lá pra frente, mano. Eu já tô satisfeito, mano. Porque ontem eu mergulhei muito, E hoje com dois peixes, Deus já abençoou cedinho. Pescaria tem dessas coisas. Vamos dar outra volta. Segundo hora da boiada, mano, galera. Gostei, ferrou logo. É, bem. Será o maior? No meu coração. Tem peixe na pedra, mandada. Difícil demais. Sem cavala. Viver sem você. Passou de novo na volta, mandada. Já ferrou. Nessa solidão. E ele tá dentro d'água. É, vem. Sai lá, mano. Está me matando. Cavala. Aí 80, mudando aquela cabecinha de galo, é a rapariga que eu mais gosto. Vamos viver.
foi passar em cima e ferrar. Calma, minha filha. Tava aqui um bom dia a você. Tô por aqui, Deus tá me abençoando, Fernando Sampaio. Por isso que eu venho todo dia, mano. Pode pegar ou pode não pegar. Será, onda, né? Às vezes pega de uma posição que você pensa que é um peixe graúdo, que nem aquela, onda. Ferrou as duas pela barriga e vem pesada. Tá por ali correndo, mano. Mas pegou pelo rabo, onda. Pegou ao contrário ali, onda. Pelo rabo, dá pra ver? É, vem. Pode até ir pra cá, né, onda? E pelo rabo, pela cabeça. Momentos felizes, jamais esquecidos. No coração. É da mesma ova, montada. Viver sem você. Da mesma ova. Nessa solidão. É, vem. Aí, mano. A vala tá de bom tamanho, que eu não botei nenhum. Ferrou no rabo, mano. Daí fica pesado, a gente pensa que é um peixe graúdo, ó. É, bem. O meu coração. Vou cortar, mano. Deu no nalho. Às vezes é uma grande que passa no nalho e a pequena vem até e ferra. Tá vendo? Aí já tem que tirar pra não perder. Esse ponto, mano, aqui dá 16 metros para 17 na areia. Tá repleto de vida marinha nesse ponto, mano. Muito peixe. Tem dentãozinho, tem união, tem todas as espécies de peixe pequeno. Tem canguro, abiguara, sapuruna, xira. Peixe é bom, é, mano. Já não tá assim, não tá assim, né? Mas aqui tem muita vida marinha. Tá bonito o lugar. Vou descer com a câmera para fazer uma filmagem rápida. Eu já vou descer pro Taci, lá no Nortão. Peixe de corte não tem, peixe graúdo também não tem, né? Esse peixe lugar foi muito rico, peixe grande, depende da maré, mas também é muito visitado. Vou só fazer um peixe mais rapidamente aqui embaixo, para vocês verem como tá bonito. E o peixe aqui de curso é cedo, meu peixe tá de bom tamanho. Agora eu vou fazer uma filmagem, vou descer sem arbalete, sem nada, mano. Só para os inscritos do canal ver um pouquinho dessa beleza, porque coisa linda é o fundo do mar. Chama na calanca.